máquina já chegou aqui no local. Estão preparando o local para poder fazer enterrar a carcaça da baleia jubarte. A carcaça tá ali, ó. Vai ser enterrada. Agora, bicho.
Estamos chegando quase na reta final. Tá lá embaixo. Tá aqui, ó. Próximo já. Daqui a pouco a gente vai estar concluindo a remoção dessa carcaça de baleia jubarte aqui em Jacaraí. Thank you.